Salve rapaziada, eu sou o Eli, seja bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Galera, hoje eu vou fazer uma trollagem com o carro do Pedroca. Ele saiu pra levar a mãe no trampo, agora há pouco deixou o carro dele aqui em casa, né? Falou que vai passar num amigo dele, vai pegar não sei lá o que. Aí eu tenho um parceiro que ele vai tirar o escape do carro dele aqui pra mim, o cara falou que é rapidão, é 10 minutos. Eu vou catar o carro dele, eu vou ali e vamos ver o que vai dar, galera. Vamos botar esse Falcão pra roncar, porque olha só. Parece um monte de escada. Bora galera, bora, vem comigo, tá na gasolina. Tá sem gasolina, tá na reserva ainda. Não. Vou ter que ir no posto ainda botar uma gasolina pra aquele viado ainda, pra vocês terem noção. Vai dar nada, o que importa é a trollagem. Quero só ver a reação dele quando ele vê o Falcão dele sem escape. O bagulho estralando. Tá. Ele não pode fazer nesse vídeo só depois, né? Senão vai dar ruim, né? Vamos lá, rapaziada, vamos lá. O cara é aqui perto. 5 minutinhos eu tô ali na casa dele. Vamos ver como é que funciona pra tirar isso daí, porque eu não manjo muito dessas paradas de carro aí. Mas é pra trollar o Pedrão, bora. A gente vai deixar uma brechinha só pra não fazer muito barulho, porque eu tô com medo de arrancar ele todo fora e dar muito barulho, sabe? Aí a gente vai deixar só uma brechinha, só vamos dar uma... Vai sobrar uma brechinha que já vai dar um barulhão. Aí eu acho que já vai ficar massa. Vamos ver como é que vai ficar. Só pra dar aquele ronquinho esportivo, sabe? Se não der muita coisa, a gente vai ver pra tirar fora. Mas vamos ver como é que vai ficar. Vamos ver, eu acho que vai ficar bom, rapaziada. Acabou de trocar aqui, vocês viram ali. A gente só deixou só uma brechinha mesmo ali do escapamento que eu mostrei na gravação. E olha só o roncão que já tá dando, galera. Agora aqui é uma descida no morro. Mas quando chegar ali na frente eu vou dar um acelerão pra ver se vai dar um pipoco. Chegar em casa eu vou mostrar pra namorada dele que tá lá em casa. O Tavão também tá lá em casa. Vamos ver a reação deles, vamos ver o que eles vão falar. Bom galera, já deu alto grau, mano. Tá alto bonitão. Mas se a polícia parar, ele tá fudido também. Vai tomar uns tapas, vai ter que trocar isso daí. Mas é só vir aqui no cara, desengatar, botar uma pecinha ali, já era. Dá nada, isso ele faz. Ele gosta mesmo dessas coisas de... pô, galera. Não sei se o alto da GoPro vai dar de ouvir bem por causa do barulho. Ai! Mas só o barulhão. Se não chama atenção por onde passa agora essa porra aqui. Vou até fazendo meu Civicão também agora, gostei da ideia. Deixar os carros passar. Vou botar meu cinto aqui, né, rapaziada? Tem que andar com cinto de segurança. Vai pra lá. Rapaziada do céu, ficou muito doido, mano. Ficou muito doido. Não sei se ele vai ficar puto ou se ele vai gostar do bagulho, ó. Ah, desgraça. Estamos chegando, rapaziada. Estamos chegando. Também estamos aqui na entrada do loteamento. Ai. Aquela subida de casa, não vou subir pipocando ali. Aquela vizinhada vai toda olhar, ó. Vai acabar gastando o carro dele. Rapaziada, o que vocês estão achando? Gostaram? Deixa nos comentários aí, ó. Vai lá no Instagram dele que eu vou deixar no link na descrição do vídeo, ó. Pergunta se ele tá gostando do ronco do carro. Ficou diferenciado, ó, agora. Ó, gurizada brincando de pets aí na rua.
Ah, meu carro, ô pai, vem cá ver. Olha o que eu fiz no carro do Pedrão. Ficou doido, né? Sujou o carro, tudo? Não, olha só. Escuta o barulho. Escuta o barulho. Ficou doido, né? Ei, galera, o Pedro chegou, eu nem vi, ele tava lá no banheiro com a porta fechada. Ele tava perguntando o que que era já. Olha só o que eu fiz no carro dele. Fica vendo? Peraí. Fica aqui pra... Escuta o estralo, ó. Ficou doido, né? Caralho. Ficou massa, mano. Ficou massa. O Pedrão tá ali, galera. O Pedrão chegou. Eu vou ali chamar ele pra ele ver como é que ficou o carro dele. Oh. Não, Fê, é o meu carro, carro. Não, Fê, é meu carro. Eu vi quando cheguei que o meu carro não tava aí. Não, mas é no meu carro. Limpar. Não é o teu. Eu deixei com a porta aberta aqui que eu tava ajudando a limpar. Tu fez carro no teu? Fiz no meu? Vamos lá ver. Vamos lá ver então. Tá mentindo, cara. Tu entrou. Entra aí, Fê. Dá um acelerão pra tu ver. Ai, Edu, isso dá polícia, Edu. Não dá nada, mano. Ai, Mas só tirou uma brechinha só do escapamento. A pecinha eu deixei aí por dentro do carro. Qualquer coisa é só tu encaixar de novo. eu escutei o ronco lá do banheiro, cara. Tu escutou o ronco lá no banheiro? Então vai. Nossa. E aí, ele gostou? Isso vai dar uma merda, cara. Tu é um bosta. Vai ter volta, tá? Vai ter volta? Mano. E o que tu achou, Carol? Gostasse? É, rapaziada, aprendeu como é que se faz, ó. Não tirou o escape, só deu uma mexida bem ali no meio, ó. Bem lá no meio, só foi uma pontinha só que deu uma diferençazinha. Ficou da hora, filho. Onde é que tu vai passar agora acelerando aí, ó? Legal, todo mundo vai ver que é vocês. Legal ficou, né? Mas Ah. e quando vem Até a polícia vai ver que é vocês também. E tu andou com ele assim? Eu vim lá de trás, lá, ó, vim moendo. Pô, tô te falando, nego. Depois dá uma volta pra tu ver e me diz o que tu Não acha. sei se eu gostei, se vai dar merda. Mas vai ter volta, hein, rapaziada? Vai ter volta. Ah, filho, ficou massa. Mas cadê a pecinha? Deixa eu mostrar aqui pra... Não sei onde é que eu botei ela. Mas tá ligado, é só tu ir numa partezinha ali do escape ali, ó. É só engatar ela no meio, tá ligado? E não tinha como tu desengatar? Ah, se eu desengatasse o escape todo, ia dar mó roncão, ia sair fogo no carro. Nossa, deixa eu dar uma arrancada aqui esse carro. Não, aqui pra cima tu vai? Cuidado que tá cheio de gente, né? Então vai. Não fica bravo. 20, 40 pila o cara cobrou só. 40 pila? É, já tá pago, é só depois tu ir lá e encaixar de novo se tu quiser. Eu vou deixar um pouco assim, Ó, ficou massa, mano. Quero fazer até no meu agora, rapaziada. Porra, ficou doido, mano. Alto roncão. Vai! Gostaste, né? Já pensou aquela o teu pintado com as rodas de verde sem escape? O próximo é o Civicão, né? Com as rodas de verde sem escape, já pensou? O próximo é o Civicão. Não, Civicão ali, ó, com todo prata, carro de velho, esquece. Deixa ele ali quietinho. Meu, cara, ficou muito massa. Ai, e aí, o que tu achou? Conta pra bom, nós. cara. Ficou bom, né? Botou no manual quando tu andou? Não, só botei no D só quando eu vim. Botar no manual fica mais legal. No manual fica mais legal, né? Mas ficou bom. Ficou massa, bota gasolina lá, porque tá acabando. Nossa, nem pra tu coloquei. botar gasolina, cara. Tá acabando, velho. Mas é que era muito pertinho ali, nem compensava botar vintão. Ficou massa. Não sei, cara, não sei. Se ficou bom, se ficou ruim, eu não sei. Não sei, vai dar merda. Ah, ficou bom, mano. Quem gostou da trollagem pro carro do Pedrão já deixa muito like no vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações de vídeo ali, o sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos. Vai ter muita trollagem. Primeiro foi com o Tavão, agora foi com o Pedrão. Aí eu tô pensando em fazer uma com o Onix do papai. O Onix do papai tá aqui na garagem. Tô pensando. É, rapaziada,
E aí, cara? Eu tô pensando naquele lá, ó. Olha lá pra ele, tá estacionando. Não, Ele deixa é ele lá. muito de deixa velho, ele olha lá. só. Ele é Não. muito de velho. Simplesinho, bonitinho, de velhinho. Aí tem volta. Ficou doido, né, velho? Gostasse, né? Ficou muito massa, galera. Quem gostou do vídeo, deixa muito like, hein? Valeu, falou, fui!